Torá. Aí está escrito que necessita fazer tefilá específico, quer dizer, a uma pessoa particular, não em general a todo mundo. Esta orcha mandaram também a mim, eu vi a ela como esta orcha, também aqui em lugares repartiram esta orcha. Assunto é porque Domete, porque a raiz era o livro de Tzara Parashá, desta alahá. Então eu vou explicar a alahá. Está escrito que quando era a guerra de Midian, eram 12 mil pessoas que foram como soldados. 12 mil eram a Kelim para defender Atlas. E 12 mil a ser tefila. Eu perguntei no livro por que 12 mil? Esse número por quê? Se vamos dizer que cada soldado era um que hizo tefila para ele, então esse número tem base lógico. 12 mil por 12 mil. Mas se cada um hizo tefila para todos, para que 12 mil? Para que não 11 mil? Para que não 10 mil? Que tem que ver 12 mil? Então, daí da prova, há outra prova que não trajo aí, está em outro lado, melhor de fazer tefila exacto e sem general, não general. Uma pessoa exacta. Por este motivo que eles disseram, adoptaram a cada soldado uma pessoa fazer tefila para ele. Cada um recebe esse soldado para fazer tefila para ele. Outra pessoa fazer tefila para ele. Nós vemos uma alahá que está parecida. De uma pessoa não pode pedir para duas coisas. Não é esta Gemara? A Gemara enfurece. De que não pode pedir para duas coisas, mas somente para uma coisa. Por que não duas coisas? Não. Pedimos para o Olam uma coisa. Aqui também pedimos para uma pessoa. Uma pessoa mais está exacta, aí está melhor de todos os tefilot. Temos provas, outras provas temos deste assim. A tefila tem que ser muito clara. ומוי פרטיקולר, אינדיבידואל. ואי בעזרת השם יתברך, שהשם יעזור ויצילה מכל צרה ומחלה.